Okay, so once again, as I already asked you, everyone are comfortable to the session to be recorded. Yes, do you agree? Okay, thank you. So the session will be recorded. At the final of the session, as we are doing, we will share the collections. That in this case, Rodrigo Carvalho will produce during the classes. So then I will share with you via Teams. So, and I think that is it. I pass the word. So, Rodrigo, the floor is yours. Ok, So, thank you. obrigado Bruno. Olá a todos e obrigado por estarem aqui. Então, o que vamos hoje fazer aqui é partir do trabalho que fizeram nas outras duas sessões com o Pedro Amado, em que foram capazes de criar conteúdos visuais em processing e desenhar em tempo real em processing e de ler dados e criar um gráfico. E em vez de lermos os dados em um gráfico, vamos procurar ler os dados de um modo um pouco mais interativo e dinâmico. E para isso vamos usar uma visualização de um simulador de partículas em bubbles, uma espécie de bolas, de bolinhas. E eu vou já mostrar. É para fazer share, não sei se posso partilhar o meu Podes ecrã. Tenho fazer. autorização, ok. Tens permissões, sim. Ok, tenho é que tirar o meu ecrã. Sim, Isto é. neste momento estás a partilhar o Zoom. Ok. Vou pôr isto aqui em miniatura. Peço desculpa. Ok. Desculpem só um momento. Ok, então eu se calhar vou só mostrar assim, ao princípio, o ponto onde queremos. Rodrigo, peço Sim? desculpa. É que um dos problemas, pois, é este. Eu, se calhar, faz-me uma coisa. Desculpem esta, vamos mesmo ter que interromper. Rodrigo, faz uma coisa. Põe-me a mim como, ou melhor, põe o Rodrigo Assaf como host, por favor. Ok. Porque tu já tens aí, estás a ver a Ruth João para Ah, admitir. ok. E não é nada prático tu estares a dar a sessão e estares a Como é ter. que eu faço isso? Se vai Como em cima participante? da. Em cima da fotografia Ah, da Rodrigo ok. Assaf, pois, por favor, host. Bruno, pode ser boa ideia ter co-host, porque se o host cair, o co-host fica host automaticamente. Não, Ok, pronto. make Daí que sou host. host. Sim. Ok, mas E o agora. co-host consegue fazer gestão também. Ok, Terem o Rodrigo como já co-host, ele passei consegue fazer isto. gestão. Já Pronto. passei aí para o Rodrigo e Não sei, pode ser. o Agora, co-host. eu acho que não vais conseguir fazer co-host agora. Ah, Ora, pois. o Pedro Amado. Não, agora Não, agora tinha já que não ser consigo. o Rodrigo a dar-lhe co-host. É, Ok. pronto. Deixa estar o Rodrigo. Agora Desculpa está. eu ter feito esta, mas presumo, Rodrigo, à Sim. SAF, não te importas de ir admitindo as pessoas, certo? Não, não, nem um pouco. Pronto, olha, está aí a Ruth João. Pronto. Mas eu ainda tenho aqui a informação a pedir para eu admitir. Ora. Eu consigo fazer por aqui também. Ah, porque eu sou o outro host, mas pedia-te Não, a admitir-se. mas o Rodrigo fica como. Isso, Rodrigo, como responsável disso, sim. podes pôr a mim se quiseres como co-host. Pronto, eu, embora não vá estar presente, infelizmente, hoje, até mesmo ao final da sessão, eu vou manter, vou acompanhando-a mesmo por telemóvel, a partir das 6 e qualquer coisa. Portanto, eu mantenho-me atento. Podes-me pôr a mim como co-host, se Já quiseres. fiz, já fiz. Obrigado. Pronto. Assim, Rodrigo, peço-vos desculpa a todos. Rodrigo Carvalho, Bem, a ti escusa estar atento a estas coisas, senão não te consegues concentrar. ok. Então, só uma pergunta. Em relação à questão de ser em duas línguas, eu não sei se está aqui, se estão aqui os alunos que não falam em português. Se estão e eu não vi. Ok. Está aqui o Roberto Padilha. Do you have some problems in that the session could be in Portuguese? You can follow up, or you prefer in English or bilingual? I do prefer in English, Okay. but I have no problem if you prefer to give the lecture Portuguese. in Okay. Portuguese. Okay.
Okay, Roberto. So I will. It's okay for me. I will try to speak bold, but my brain it pushes to Portuguese mainly. So you are free to stop me anytime. No. It's okay if you speak in your own language for me. Okay. Then I will see again the recording. Mm-hmm. And I follow you in the screen, the comments and the things you are going to do. So it's okay for me. Yes, okay. Rodrigo, if you permits me, I really think that if you feel more comfortable in Portuguese, you give the session in Portuguese. Okay. You'll be more fluid, and in some highlights, make some highlights in English, maybe. Okay. Então, este é o objetivo onde esperamos chegar hoje, no fim da sessão, é ter a mesma visualização que vocês tiveram naquele gráfico estático que tinham da outra anterior, mas com alguma interatividade, onde podemos escolher os anos que queremos e ver as interações entre os países visualizados em círculos, e o tamanho do círculo é o valor, é o grau de satisfação de cada um dos oito países. Depois temos um ponto 2, que é mais arrojado, que eu não sei se vamos lá conseguir chegar, só um momento. Que é este, que é uma segunda visualização. Eu não sei se vamos conseguir chegar lá, mas ela fica feita e está comentada. E mesmo que não haja tempo de fazer aqui isto aí passo a passo, eu mostro e explico como é que está feita. Então, o que acontece aqui é que em vez de termos só um ano é por cada um dos países, temos a comparação entre... Ups! Temos a comparação entre dois países. Peço desculpa, aconteceu aqui alguma coisa. Isso ainda vai acontecer durante os últimos minutos, ok? Mas é um problema mesmo do lado do editor? Então é mau estarmos aqui dependentes do editor no workshop. Ok. Pronto, então antes vamos, em vez de estarmos aqui à espera, o que vamos aqui fazer, se calhar, é eu, antes de começarmos isto passo a passo, eu preparei aqui alguns exemplos de projetos que eu queria ver com vocês, de projetos de referências relacionadas. Então, a primeira usa também assim, um esquema de bolhas e é um histórico, uma revelação histórica dos impérios. É um trabalho do Pedro Cruz, que eu creio que era de Coimbra, já lá não está, mas creio que era lá do departamento de Coimbra. E é uma visualização das dimensões dos impérios ao longo do tempo, dos impérios do século XIX e XX. E acho que é um projeto muito interessante, tem a ver com o tamanho do território, de cada império. Não sei se estão a ouvir o som. Isto... Não, aqui deste lado não se ouve som. Ok, mas também o som não é muito... Okay. Importante aqui. Aqui vemos os anos a passar, está aqui a Portugal, a Espanha, a Portugal, França a crescer, e é uma metáfora visual bastante interessante de como é que é passar estes dados de tamanho territorial de cada império. Visualmente. E à medida que os países de cada império vão sendo independentes, eles soltam-se da bola principal e ficam só em linha e vão aos poucos sendo arrastados para a sua posição original.
Pronto, agora estamos aqui nos 1800. E agora vou aqui, pronto, este vídeo ainda demora um bocadinho, vou aqui acelerar um bocadinho para o século XX. Quando vai haver uma explosão agora de... Temos ali a grande bolha inglesa, britânica. E à medida que isso vai avançando, quando chegamos, quando chegamos ao fim, temos uma visualização das colónias que saíram nos impérios, nos seus reinos locais, e o tamanho da bolha real desses países reais agora nesse momento. O segundo exemplo que tem aqui também é do Pedro Cruz, eu sou muito um fã do trabalho dele, e tem a ver com a visualização do movimento do tráfico em Lisboa durante 24 horas. Então isto foi feito através com informação a GPS que estava em táxis e através da análise do movimento desses táxis durante 24 horas em Lisboa, foi possível extrapolar uma série de visualizações. Ou seja, é possível ter uma visualização quase do pulsar da cidade. Vou aqui arrastar já para a minha preferida. Estas são aqui umas iniciais. E agora vamos aqui ver. Ok, aqui é que parece um coração quase a pulsar. Vemos as horas aqui em cima. E à medida que amanhã começa, ou seja, as vias vão ficando cada vez mais com mais trânsito, as estradas ficam maiores. Os carros que andam mais lento, são nas zonas que andam mais lento, é nas zonas mais cêntricas, de ruas mais pequenas, e onde andam mais rápido são naquelas vias mais rápidas lá de Lisboa, para sair de lá. Depois tenho aqui outro também, o último, é do Pedro Cruz, que é uma visualização da relação entre os políticos e as empresas. Ele escolheu insetos ou baratas, não sei muito bem o que é para simbolizar cada um dos políticos, e cada um dos políticos anda à volta das empresas às quais está associado. Portanto, isto tem um modo assim autónomo, em que os bichinhos andam à volta de cada um das empresas, mas depois somos capazes de ver um a um, em que clicamos num, neste caso Alberto Guerreira, e conseguimos ver a que empresas é que ele está associado. Ou podemos ver ao contrário, que é dar o clique numa empresa e ver o nome aí dos políticos que estão associados a essa empresa. Agora, este terceiro é bastante simples, mas é um pouco para exemplificar o que vamos fazer aqui hoje. Isto é uma visualização sobre os temas e sobre tópicos de teses de dissertação de uma faculdade, que eu perdi agora aqui o link, e podemos vê-las em categorias por advisors ou por anos. E é um exemplo, é um exemplo bastante simples, mas é bastante eficiente do uso deste tipo de gráficos e de bubble charts de dinâmicos para este tipo de visualizações. Avançando aqui nos exemplos, tem aqui mais outro exemplo. Este já é pouco antigo, é de 2006, é de Golan Levin, em que eles usam também um bubble chart, mas neste caso é a analisar blogs. Na altura
os Twitters e Facebooks, creio que não existiam. Então eles procuram pela net fora sobre diálogos em blogs, em fóruns, etc. Sobre e relatos de casais que estão a romper, ou seja, a romper uma relação, e agrupam-nos por tipo de palavras bem semelhantes. E no fim acabamos com este que eles chamam o dumpster, que é esta a coleção de bolinhas que vão andando aqui a circular, e que ao clicarmos em cada uma das bolinhas temos acesso aos textos que elas representam. E esses textos estão todos relacionados com fins de relações. Ok, e por fim, para terminar, aqui é o vídeo. E para terminar, só queria mostrar aqui dois projetos mesmo, que também neste âmbito de educação de dados. Este aqui é uma visualização de dinâmica e de temperaturas, de um histórico e de temperaturas entre dois países. Ou seja, é uma base de dados que tem um histórico de 1901 até 2020. E o que vemos aqui a avançar é o tempo ao longo dos meses, e depois o tempo ao longo dos anos. E depois há uma série de países de um lado, que chamemos os países A, e depois uma série de países do outro, são os países B. E podemos ir comparando países diferentes uns com os outros. Por exemplo, aqui é entre o Nepal e Andorra, entre Itália e Anquila, entre o Japão e a Guiné Francesa, entre Tailândia e Irlanda, e por fim entre Seychelles e o Chile. E só para terminar aqui o último projeto, que este também é um projeto onde eu estive, desculpem, envolvido, que foi um projeto para a Câmara do Porto, que teve já foi duas edições, que é uma parte da Câmara que tem a ver com o Porto Digital, que é uma secção da Câmara que se dedica, pronto, às questões de infraestrutura e da cidade. Então eles têm muitos dados sobre a cidade, dados de tráfego, de intensidade de tráfego, dados de ruído, de qualidade do ar. Eles criam, pronto, eles usam estes dados para eles, para o trabalho deles, mas eles queriam tornar estes dados visíveis à população, então pediram-nos para fazer uma visualização que teve em um festival, que foi no Elétrico, em 2019, e agora no ano passado, em 22, teve outra vez no Elétrico e no Primavera Sounds, e havia uma série de cenas... Rodrigo, desculpa interromper, não foi com o Ivo Teixeira? Sei, sim, foi com o Openfield, com o Ivo, com o Nuno e com... Parabéns pelo trabalho. Eu fui acompanhando, sim. Ok, então havia uma série de cenas. Então, normalmente o maior desafio quando isto acontece é como é que somos capazes de passar uma folha de Excel, que são números, e arranjar uma metáfora visual interessante para visualizar. Isso normalmente é uma das partes mais difíceis de resolver. E depois também como é que lemos os dados de modo a nos dar, como é que os estruturamos de modo a dar-nos jeito para aquela visualização, para a leitura que vamos ter. Eu aqui só tenho estilo, quer dizer, há aqui um vídeo... mas é mais estilo vídeo de evento, que não se percebe é muito bem. Não sei se estão a ver. Exato, este vídeo é 19. Portanto, isto era estava num ecrã em vertical, assim, grande, numa espécie de um totem, ou de monolito. E era como eles também apoiavam o evento, era um modo de terem a cidade, o pulsar, chamem-me outra vez, o pulsar da cidade aqui visível. Mas, se,
Eu não tenho nenhum vídeo bom das cenas a passar. É uma falha que temos de. Mas encontrei aqui uma que foi que está no LinkedIn. Pronto, isto aqui é só em detalhe algumas das cenas que tínhamos. Este, por acaso, era um loop de 24 horas de validações de andantes, é do andante, ou seja, aí no metro. Este tinha a ver com a qualidade do ar, aqui com. Também tinha a ver com a qualidade do ar em algumas zonas. Avançando. Okay, este é igual. Este era intensidade meio de tráfego. À direita é a comparação entre duas zonas. À esquerda é numa só zona e ao mesmo tempo a qualidade do ar e o nível de ruído. Ok, deixa só voltar aqui. Ok, isto leva-nos agora aqui de novo ao dia 2 e a de como é que vamos a pegar naquela na tabela e vamos aprender a criar alguma uma visualização assim um pouco mais interativa e com um comportamento assim mais dinâmico que tanto pode servir para estar online, como para estar numa exposição, etc. Então, o primeiro ponto, quando vamos aqui chegar, é com as bibliotecas e do processing. Deixe-me só aqui um momento, só puxar agora esta janela aqui para o lado. Eu não sei se nas sessões anteriores chegaram a falar sobre as bibliotecas externas e de processing. Não sei, Pedro, não sei se chegaste a abordar. Não. Não, disse que ias mencionar, sim, que iam fazer a importação de bibliotecas, desculpa. Não, falamos só de objetos, fontes, não chegamos a falar de bibliotecas. Ok. Só que uma questão. Interrompam-me e façam perguntas em qualquer momento. Estejam à vontade. Roberto? Ok. It's okay for me. Yeah? Ok. Então, as bibliotecas é que podem ver aqui na página do processing JS, são como se fossem umas extensões às bibliotecas, ou seja, às funções principais do processing, são como se fosse uma espécie de plugin, e há de vários tipos, vão sendo criadas algumas tanto pela equipa principal, é que desenvolve, como esta do som, mas a grande maioria é criada por outros utilizadores e da comunidade. Se vierem aqui ao site vão ver que há vários tipos, esta em que vemos as imagens em ASCII Art, há estas que é de mapas, de machine learning, há vários tipos, assim, em 3D, há uma quantidade enorme, e nós hoje o que vamos aqui falar de uma que se chama C2, vou buscar aqui o link, só um momento. Estes links todos estão aí disponíveis, depois vou deixar um documento, mas entretanto eu posso pôr-vos aqui os links, library, e vocês podem ir experimentando aí do vosso lado também, biblioteca C2. Ok, e o que faz esta biblioteca? Isto é uma biblioteca de simulação de física, que tem forças físicas e de geometria, e ela vem incluída com vários exemplos que vocês podem vir aqui experimentar na página principal. Tem exemplos de noise, de Berlin noise, tem exemplos de geometrias, de pontos, linhas,
círculos, tem exemplos de algoritmos de Voronoi, que é esta espécie, a distribuição em células, pronto, depois com várias características. Depois tem aqui a parte que é que nós vamos, que nos interessa mais aqui para hoje, que é de física. Ou seja, que é um mundo onde somos capazes de simular algumas regras de física, como forças, velocidades, etc. Este é, uma que se chama, este é um exemplo que se chama Spring, tem aqui estes, que é, neste caso ele simula uma força de gravidade, puxa estes círculos todos aqui para baixo. E nós o que vamos usar hoje é um exemplo, vamos, ou seja, a partir aqui de um exemplo que se chama Point Field, que é este aqui, e o que vamos fazer é pegar neste exemplo e adaptá-lo para o nosso caso e usar estes círculos como entrada de valores para usar estes círculos como valores, como visualizador dos nossos dados. Então, o primeiro passo quando é para uma biblioteca, para associarmos, há dois passos principais. Um deles é, precisamos de fazer o download de ficheiro em JavaScript, que é onde está essa biblioteca descrita. E precisamos de colocá-la junto do nosso do projeto e precisamos de indicar que a estamos a usar. Então agora vou de novo aqui a tentar ver se consigo abrir o editor. Ok, vou começar aqui com o editor aqui vazio. Vocês conseguem todos abrir? Há bocado estava a dar alguns erros. Digam-me só se conseguiram abrir. Sim? Deste lado, sim. Do ok, meu. Porque há bocado estava a dar um erro, não sei, aí do Cloudflare. E houve alguém que disse, já não sei quem foi que estava a acontecer. Mas o Rodrigo a dizerem que sim. O Fernando Morgado, entre outros. Sim. Ok. Então, ok, é perfeito. Então, a primeira coisa que vamos aqui fazer é, vamos fazer o download de source code do biblioteca. Normalmente, eles por acaso têm aqui já um link aí que podemos usar que nos leva aqui ao GitHub, que ele tem tudo o que temos, o que é preciso sobre a biblioteca. Então vou aqui a este botão ao download, vou fazer o download aqui do zip, faço save, vou mandar aqui aí para o desktop e agora vou abrir isto, vou aqui abrir o meu zip e há várias coisas aqui dentro. Temos aqui o nosso o código fonte da biblioteca, temos aqui depois o ficheiro que precisamos de subir ao nosso ao projeto, que é a biblioteca já em ficheiro JavaScript compilada. E depois temos aqui duas pastas de exemplos. Então, o que nós queremos agora usar, esta biblioteca é nativa em JavaScript, estes são os exemplos em JavaScript puro, mas ela vem já com os exemplos em processing, que no fundo é JavaScript, mas é um JavaScript, chamemos de meio especial, e que esconde muitas coisas, muitos detalhes e que simplifica isto mais para quem não tem um background de programação. Então nós agora o que temos que fazer é, temos que vir aqui ao nosso editor de processing e se abrirem aqui esta janela aqui do lado vão ver que aqui estão os ficheiros que fazem parte do nosso projeto. Então o que vamos fazer aqui é um upload file e vou aqui à pasta e vou buscar aqui o ficheiro de JavaScript e de C2, largo aqui em cima. Ok, ele fez o upload e agora há outro passo importante que eu tenho que fazer,
que é, desculpem, só um momento, estou aqui a ver no, no do lado, que é preciso de indicar no meu... preciso de indicar aqui no meu projeto que estou a usar este ficheiro, este C2JS, senão ele não sabe que eu estou a usar, então quando eu usar algum comando específico, ele não vai saber. Então eu vou aqui ao index HTML e se repararem aqui no index, tem aqui as indicações para ele usar a biblioteca de processing, que é a biblioteca base. Então o que nós vamos aqui fazer é adicionar aqui script, põe aqui c2.js e fecho script. Ok, estão a ver, então agora aqui estamos a dar a ordem a este projeto quando corre, que ele vai ler este ficheiro aqui, então, e deste modo ele vai conhecer já todas as funções. Vou dar aqui play a ver se não dá nenhum erro. Ok, chegaram aqui todos, posso avançar. Eu não tenho muito bem a ideia, porque eu não vejo... Ok, vou pôr aqui o editor. Eu posso seguir? Estão aqui todos neste... Ok, estou a ver ali um ok e do Fernando. É, tipicamente, Rodrigo, aquilo, mas claro, isso fica à tua consideração. Pelo menos o Pedro foi, porque o tempo é tão pouco, que pronto, fomos avançando. Claro, seguindo sempre. As pessoas, acredito que a maior parte das pessoas não tenha seguido. Ok. Certo. No tempo real, claro. Mas depois, pronto, mas deixa o teu grito. Claro, mas por favor, tipo, parem-me em algum momento, que não vos estou a ouvir assim a fazer muitas perguntas, mas se tiverem alguma questão, parem-me e eu explico. E agora, de momento, não temos nada, temos o nosso código aqui em vazio, mas eu, como tinha dito, queria usar aquele exemplo, o do Point Cloud. Então, o que vou aqui fazer é, vou à pasta a dos exemplos, vou buscar o exemplo em que andar, que é este, o Point Field, vou abri-lo e vou a copiá-lo aqui diretamente para o nosso Sketch. Isso tudo correu bem. Não, e não correu bem. C2 is not defined. Ele não está a reconhecer o C2. Há qualquer coisa aqui que não está bem. C2JS. Só um momento. Deixa-me ver aqui no outro. C2, ok. Só falta ali o fechar o script. O primeiro script está aberto. Ah, não. Não, é aqui. O primeiro lá em cima. Ah, aqui? Yep. Ah, sim. Se calhar... Isso aí. Apaguei sem querer. Ah, e precisa estar também entre aspas. Type error. Eu vou, desculpem. Eu apaguei alguma coisa tipo sem querer. O que vou fazer é copiar daqui do lado. E vou deixar aqui, e agora em princípio, ok. Pronto, então agora o que como? Não, era o source src equals C2, acho que esse era o... Eu paguei aqui alguma coisa sem querer e... É ali no script C2JS, era source, tu estavas a meter ele no meio do, entre os... Tags. Certo. É isso. Ok. Ok, então agora o que temos aqui é já aquele exemplo que vimos aqui, que vimos há pouco, aqui no, era este exemplo, mas a correr já no nosso editor. Então agora,
O próximo passo que vamos aqui fazer é vamos ver o que é que faz a cada bloco e vamos e alterar algumas coisas para nos dar mais jeito a nós para o nosso projeto. Então, a primeira coisa que eu vou aqui fazer é se repararem, ele tem aqui a parte, aqui começamos com a parte onde é definido o tamanho aí do ecrã e o ideal de fazer, em vez de dar um tamanho assim definido, é fazê-lo independente do nosso ecrã. Então vou dizer que a janela que varia com o tamanho do nosso ecrã. Nunca sei como é que se escreve. 8 window. Isto devia ter um autocomplete. Ok. Window 8. E deste modo fazemos com que as partículas já elas crescem no meio do ecrã. E então, seja o tamanho que tivermos aí do ecrã, isto já bate-se aqui aí sempre certo. Então agora vamos só aqui muito rapidamente analisar assim só por cima o que é que faz cada um aí dos blocos, e depois vou alterá-lo aqui um pouco. Então, a primeira coisa que... é que temos aqui este world, que estas bibliotecas de física, nós temos que definir um mundo, como se fosse um nosso pequeno mundo, um aquário, e onde dentro desse aquário definimos as regras e as leis da física que estão aí a acontecer. Então isto é tipicamente chama-se world, e aqui iniciamos o nosso mundo, tem o tamanho exato do nosso ecrã. Depois, esse mundo está cheio de partículas, e são aqui que elas se criam e adicionam. Neste caso, há 100 partículas, mas podíamos dizer que só eram 10, que eram 200, que eram etc. Portanto, 200, se calhar, fica um bocado assim confuso. Vou meter agora 10. Depois temos aqui elas criam-se em posições aleatórias, têm uma cor aleatória, têm um tamanho também aleatório, e no fim de cada loop são adicionadas aqui ao nosso mundo. Depois neste mundo há colisões também, que é deste modo que elas chocam umas contra as outras e não se sobrepõem. E se forem às paredes do mundo também não passam, ficam presas às paredes. E depois este mundo tem mais uma coisa, uma característica, que é tem, lá está isto, que é o nome que dá o exemplo, que é um ponto de força que está aqui no meio do ecrã. Então as partículas são atraídas para esse campo de forças. Por exemplo, se eu dissesse que este campo de forças está em cima, em zero, elas iam sendo atraídas aí para cima. E depois ele tem um valor que é a quantidade de força que tem esse campo. Se for, por exemplo, 0,2, a força é muito pequenina e elas são atraídas muito lentamente. Se o campo de forças tiver uma força em muito grande, elas funcionam quase como um buraco negro, que ela puxa com tanta força, que elas ficam aqui até meias instáveis. Okay, vou voltar a pôr isto aqui no 1. Depois, olhando aqui para a posição para o nosso draw. Ou seja, em cada frame o mundo precisa de ser atualizado, que é para atualizar as forças, a posição das partículas, etc. E depois temos aqui um for, ou seja, uma estrutura de repetição, onde passamos por cada uma das partículas, vamos aí buscar cada uma das partículas ao mundo e desenhamos essa partícula na posição onde ela está, com a cor que tem, etc. E é desse modo que chegamos a este resultado aqui.
Então eu agora vou só fazer aqui algumas alterações a este mundo para introduzir algumas coisas como interação do rato e do teclado e depois que nos vão dar jeito mais tarde para no projeto. Então, a primeira coisa é que eu vou fazer é como eu vou, em vez de dar aqui um nome 10, vou criar uma variável que se chama let número igual a 10. Como eu depois vou precisar disto em muitas vezes, para não estar sempre a colocar o número, vou usar aqui uma variável. E depois vou aqui criar um segundo ponto de forças, que vai ser o do rato. Ou seja, sempre que der um clique no rato, elas vão ser atraídas aí para o outro lado. E o rato tem muitos tipos de eventos. Há eventos de clique, eventos de arrastar, eventos de quando o botão é levantado. Neste caso vou usar aqui o function mouse released, que é para quando o botão é levantado. E vou dizer que no momento em que isso acontece, o nosso este campo de forças que está aqui definido no princípio, que é o point field, que muda de sítio. Então, o que vou aqui fazer é, eu aqui no momento em que o mouse é clicado, preciso de ir ao mundo, preciso de ir buscar as forças, que neste caso é a força zero, podem existir várias. Point X, a posição em X, e digo que a posição do mouse é onde está o mouse. E agora, forças.y, que é onde está o mouse Y. Ok. E neste momento, agora temos aqui as partículas serem atraídas como estavam ao bocado aqui no centro. E no momento em que eu dou o clique aqui com o rato, elas são atraídas para outro sítio. E agora vamos só criar aqui outra interação que tem a ver com o teclado. Então, o teclado também tem uma série de eventos assim possíveis. Seja o teclado quando é pressionado, quando é levantado. Eu normalmente gosto quando o botão é levantado para evitar que se disparem várias vezes vários valores positivos. Então eu o que vou aqui fazer é adicionar dois botões. Um é para remover partículas, que é o R, remover, e o A para adicionar mais partículas. Então, eu estou aqui, eu preciso é de confirmar, vou dizer, se uma tecla é pressionada, pois se essa tecla for o R, normalmente eu faço o R maiúsculo ou minúsculo, que é para evitar erros se estiver com o caps lock acionado. Então, se isso acontecer, word particles. Splice é o método que temos para ir a um array e tirar posições. Particles está mal escrito, por isso as coisas não funcionam. E vamos dizer que queremos tirar uma partícula da posição 0. Então eu agora dou aqui ao play e vamos ver que sempre que eu clico no R que vai desaparecendo uma. Ok, e agora vamos fazer a mesma coisa, mas com o A para adicionar partículas. Vou pôr então aqui A minúsculo ou A minúsculo ou A maiúsculo. Então, se isto acontecer,
eu vou criar uma, desculpem, mais partículas. Então vou aqui acima, à parte onde as partículas são aqui criadas. Vou até copiar isto tudo, assim. Damos-lhe uma posição random, criamos a partícula, uma cor random, etc. E o que vou agora aqui fazer é vou empurrar outra partícula dentro do nosso array. Então, e o método usado para isso é o push, o splice é para retirar, o push é para empurrar, ou seja, para inserir outra. Então agora dou aqui ao play, já temos aqui, somos capazes, quando fazemos, passa um clique no A, de adicionar aqui partículas. E sempre que faça um clique no B, sou capaz de retirá-las. E elas estão sempre a ser atraídas para um sítio aqui específico do ecrã, que é onde está o nosso ponto X. Desculpem, o do ponto fill. Pronto, esta parte foi um pouco para explicar como é que podemos, ou seja, como é que funciona esta a biblioteca. E agora vou passar para outro documento, para outro projeto, onde vamos ver os dados. E depois vamos ver, e depois passamos para um terceiro passo, onde incluímos os dados aqui dentro da biblioteca. Então, eu vou criar aqui um projeto novo. Novo no editor. Deixa-me só aqui. Ok, novo. Vou criar aqui um projeto novo e vou aqui buscar vou buscar o ficheiro dos dados que vocês usaram na última sessão. Eu tenho isso aqui preparado no desktop. Ok, eu fiz uma pequena alteração, que foi adicionei mais países que eu creio que vocês tinham feito com três países, certo? Que era França, Portugal e Espanha, e depois com a Europa. Acho que estou correto, se vi bem, certo? E então eu adicionei mais a Grécia, a Dinamarca, a Alemanha e a Alemanha, porque assim são seis e visualmente é mais interessante e há mais há um nível de dinâmicas entre eles. Pronto, é diferente. Porque só, se fossem três, visualmente já não aconteciam tantas coisas, nem tantas diferenças entre eles. Então eu o que vou... Estou aqui com esta pasta aqui. Ok, o que vou aqui fazer é... Vou criar aqui uma pasta de dados. Desculpem, data. Add folder. E vou copiar aqui dentro o ficheiro... Upload file da eu vou enviar-vos também esta minha versão aqui no chat para quem quiser ir acompanhando. Não sei se consigo copiar isto diretamente para aqui. Upload. Só um momento. Upload dataset. Ok, é isto. Ok. Ok, pronto, já eu vos enviei a versão nova, que tal, é como eu vos disse, tem, além, em vez de três países, este é com seis países. Pronto, e vou também a recuperar aqui a abordagem que vocês fizeram na sessão anterior e de ler os dados. Pronto, vou limpar algumas coisas que não interessam para ficar o mais simples possível. Então, vocês na sessão anterior tinham uma função
de preload, que ia ler os dados, certo? Depois tinham, e depois estes dados eram lidos numa função aqui em baixo que se chamava, que transformava o JSON em um objeto. E falta aqui também a variável, o objeto alData. Ok, vamos só ver se não temos erros. Ok, e não temos erros. Pronto, então só aqui, é para resumir, temos aqui o fecheiro dos dados, temos aqui o URL, onde ele está, nós lemos esse, o JSON, e empurramos-lo para esta função que devolve, que o transforma em um objeto, que é este alData. Então agora vamos fazer aqui o nosso setup. Em vez de ter a janela de 400, aí por 400, vou ajustar o tamanho aí do ecrã. E depois vou aqui, vou pegar aqui no... Vamos ter aqui uma estrutura for aí de repetição. O que vai que fazer é, vai entrar em cada um dos países e vai ler os dados todos. Aqui só um detalhe, eu escolhi países que tivessem mais ou menos os mesmos anos, então estes países têm todos de 1985 a 2015, que são os dados que estou a usar aqui. Há alguns que têm mais aí para trás, mas eu neste caso estou a usar só este intervalo, porque é o que os países têm em comum. Eu não sei se há perguntas, se posso continuar, posso? Sim? Ok. Então, pronto, eu agora o que estou a fazer é estou a copiar pedaços do vosso código da sessão passada. Então, agora vamos aqui criar vamos precisar de ler o código de cada um dos países e os dados de cada um desses países. Por acaso, neste código não vai ser preciso, só mais tarde nas bolinhas. E depois em cada um dos países que nós vamos entrando, vamos precisar de... Ou seja, isto é temos o primeiro nível, que é uma lista de países, depois precisamos entrar em cada um dos países e percorrer os dados todos. Então, é uma estrutura de duas dimensões. Então, temos este em primeiro for, que entra na lista de países. E aqui vamos seguir para o segundo for, que em cada um desses países que percorre o valor ano a ano. Então, vamos só confirmar se temos erros. Então, eu quero aqui fazer é imprimir o nome dos países, só como teste, fazer um teste em que faço uma tabela, em que, por um lado, imprimo o nome de cada um dos países, os anos e o valor de cada um dos países em cada um dos anos. Então, eu aqui vou fazer aqui, vou imprimir aqui no ecrã, text, quero imprimir o nome do país, que é o country. Depois quero dividir isto, eles são seis países, seis países mais o ano, vou dividir isto em sete colunas, mais ou menos. Então vou dividir o ecrã em sete, width, dividido por sete, em sete, vezes, e depois quero que isto vá andando com vezes o i, que é o index em que estamos. Preciso somar um ao i, que é para ele começar mais à frente e não começar no zero. E dar-lhe um pouco de altura, 20, vamos ver se isto já está a funcionar. Não, tem alguma coisa mal.
with, escrevo sempre isto mal. Ok, eles agora mesmo estão todos uns em cima dos outros. Fiz qualquer coisa que não estava bem. Deixa-me aqui copiar a minha. Ok. É porque o I não avança. Preciso que o I avance aqui em baixo. I mais mais. Ok, então é para começar, já temos aqui o nome de 6 países. E agora aqui dentro do fórum vamos buscar os dados de cada um. Então, antes, vou só calcular na grelha x, y, onde é que cada um vai estar. O x é exatamente igual ao x ao dos países, que é o tem a ver com a largura. E o y tem a ver com a altura, como isto são 30, cerca de 30. Pronto, vou dar assim uma margem assim maior, para 35. Dividir por 35. 35 vezes k, e vou-lhe dar assim um espaçamento assim maior, 50. Ok, e agora vou aqui imprimir, só fazer aqui um teste. Olá, a ver se sai tudo assim no sítio. Não. Ah, desculpa, claro, falta a posição. X e Y. Falta aqui aquela coisa que é vezes. Ok, já temos aqui o sítio onde vão entrar os nossos dados. Então, os dados estão aqui. Então, eu preciso fazer de ler esses dados. Então, vou aqui buscar o meu t-data. A posição no array é a posição que está aqui no k. Ponto value. E agora vou. Ok, mas isto assim tem muitas casas em decimais. Vou arredondar isto. Value, vírgula, talvez com duas casas. Ok, então já temos aqui os nossos. Os dados em país, e só falta aqui. Vou só pôr as datas já agora. K.date mais, vou pôr aqui um tracinho. E elas vão estar. As datas vão estar todas encostadas a um dos lados, mas também vou usar o lado, a posição em Y. Enganei-me em alguma coisa aqui, que foi expecting. Ok, falta-lhe uma. Não, date. Ok, há aqui esta coisa a mais. Ok, então já temos aqui os nossos dados numa tabela. Então o que vamos agora aqui fazer é pegar neste aqui nos dados e inseri-los aqui, aqui nesta versão anterior. Então vamos. Então a primeira coisa que eu vou aqui fazer é duplicar isto, é para não estragar o que fiz. E vou. E vou limpar aqui aqui há umas coisas que fiz que agora não são precisas, como a parte do teclado, das teclas e do rato mexer. Ok, vamos só aqui separar isto, dar aqui algum espaço só para ficar bem identificado. E
E aqui a parte de desenhar, só para organizar um pouco, aqui é a parte de desenhar as partículas. Ok, então a primeira coisa que eu vou aqui fazer é, como eu sei que estou a usar só seis países, eu já sei que este número é que não é 10, é 6, então vou criar só 6 partículas. Que está aqui. Só, desculpem, só uma pergunta. Eu sei que vocês faziam um intervalo de 10 minutos. Não sei se querem aproveitar agora que íamos começar a construir este ficheiro. Querem aproveitar agora? Eu acho bom. É Rodrigo. Pronto, como isto agora Sim. é uma sequência de eventos, ou fazemos agora a pausa, ou já não fazemos, por isso se calhar é melhor... É melhor fazer. E fazer agora? Bio break. Ok. Teresa diz que sim. Ok. Ok, então encontramos em 10 minutos. Isso. Quanto tempo é que costumam fazer? 10 minutos? Está ótimo. Ok. Eu aproveito, Rodrigo, porque até já tinha passado aqui a pasta ao Rodrigo Assaf. Pronto, como okay. Vou ter de mais ausentar. Ok. Presumo que ainda chega a tempo de ainda antes do final. Mas pronto, vou aproveitar o intervalo então e vou me ausentar. Okay. Pronto, em todo Obrigado. Caso, o Rodrigo está como host e tu estás como co-host. Okay. Pronto, e depois então trocamos os respectivos ficheiros, as collections organizadas. Okay. E pronto, tudo bom, está bem? Bom okay. trabalho. Até já. Okay. Um abraço. Obrigado. Ok, então fazemos agora um intervalo, ou seja, são 6:12 até às 6:22. Okay? Isso. Ok, então vou só apagar aqui o vídeo e pôr mute.
Ok. Estamos de volta. Ainda falta um minuto, acho. Vamos esperar até às 22. Para recomeçar. Ok, são em 22, posso recomeçar? Não sei se já estão aqui todos. Vamos. Prontos. Posso, Rodrigo? Então, pode, força. O moderador aqui. Ok. Subi de nível. Diz, subiste. Para subir na vida aí, é? Yeah. O Mateus também está a dizer que sim, o Fernando está aqui a voltar. Ok. Então, resumindo um pouco, onde é que íamos, agora o que vamos fazer é vamos voltar ao exemplo que tivemos a explorar aí do C2, aí do Point Field, e vamos, vamos pegar nestes dados e vamos ler lá os dados. Então, a primeira coisa que eu fiz aqui é, como sabemos já que são só 6 países, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nós só queremos 6 círculos, 6 bubbles ou 6 partículas. Então, eu aqui, número countries, particles, e eu defino já à partida que são só apenas 6. Desculpa, deixa-me só abrir aqui as minhas notas. Só por isto aqui. Ok, então eu sei já que é que são 6 só, apenas. Depois outra coisa que vamos... Ok, que vamos fazer? Aqui as partículas são criadas com uma cor aleatória, mas eu não quero que essa cor seja aleatória, por isso vou alterar essa cor. Eu quero que um país tenha sempre uma cor assim específica, em que a Dinamarca é a vermelho, a Espanha é amarelo, a Grécia é azul claro, e etc. Então, eu vou fazer aqui, no princípio, vou aqui criar um array onde tem as cores de cada país já definidas e por ordem, que é a mesma ordem que eu depois vou usar nos países. Então, eu sei que esta aqui é França, este é Portugal, é Espanha, Grécia, a Dinamarca e a Alemanha. E vou criar também aqui um outro array. Country. Que é com os países, apesar de eu já ter os nomes aí no JSON. Eu vou colocá-los aqui também, pois é mais fácil de compará-los quando eu estiver fora do foreign onde leio os dados. E assim também eu garanto que a ordem é sempre esta. Portugal, depois é Spain. A seguir, Greece. Spain, desculpem. A seguir, Greece. Depois, Denmark. Denmark e por fim Alemanha, Germany. Ok, então tenho isto criado aqui no princípio. Vou só implementar aqui para saberem o que é color
array with a color for each country. E aqui array with color names. Ok. E vou já, só preciso disto mais tarde, mas vou criar aqui também um array que é para o ano, que eu preciso é de controlar em que ano estou. Como o ano, ele só mostra é de um ano específico, depois podemos ir trocando de ano, eu preciso saber sempre em cada momento em que ano é que estou. E os anos é de 0 até 30, ou de 1 até 30, e através deste array dos anos, eu consigo, desculpem, através desta variável do ano, eu consigo depois viajar dentro do objeto dos anos do objeto. Então agora temos aqui, já temos isto, ok. Então agora aqui na parte da cor, em vez de dizer que queremos uma cor random, o que vamos aqui fazer é, vamos usar cColor e o index é correspondente ao index onde estamos. 90, 65. Vamos a fazer aqui um teste. E estão a ver já que já temos os círculos com estas seis cores, que são as que eu defini, em que esta é França, Grécia, a Dinamarca, Alemanha e Portugal. Só por aqui o fundo a branco. E gosto mais. Ok. Ok. Então agora de momento estamos aqui. Agora, o próximo passo que vamos aqui fazer é passar os comandos que precisamos para ler aqui, ou seja, precisamos passar os blocos de código daqui, necessários aqui para este lado, para conseguirmos ler os dados e associar cada um dos valores ao tamanho aqui de cada um dos círculos. Então vamos começar isto aqui aí passo a passo, vamos começar aqui por cima. A primeira coisa que precisamos é desta da variável. Desculpem, é de criar o objeto AllData. Depois precisamos aqui da função e do preload. E claro, e antes é que me esqueça, preciso de adicionar aqui uma pasta data e aqui adicionar, fazer upload. Desculpem. Fazer aqui upload e dataset para aqui. É o mesmo de ao bocado, é o ficheiro que eu me enviei ao bocado no chat. Ok. Então agora volto aqui ao nosso cage. Vou só fazer aqui. Eu dei um erro de alguma coisa que não estou a ver. Ah, ok. Print country is not defined. Ok. Deixo isto aqui para agora. Então, ele está aqui a queixar-se que isto não, que não existe, porque falta-nos no fim aqui criar esta função, que é a função que nos devolve o objeto. Então, vou criá-la aqui no fim de tudo. Não, não, pode ser aqui a seguir ao draw. Ok, aqui a função que nos devolve o objeto. Então vou só fazer aqui play, ver se está certo. Ok. Até agora e tudo bem. Agora, o que nós temos que fazer é. Nós precisamos de. Desculpem só um momento, deixa-me só ver aqui nas minhas notas no próximo passo. Exato, nós agora o que temos que fazer é aqui dentro deste momento das partículas, no momento em que desenhamos as partículas, nós queremos atualizá-las com o tamanho
das que queremos atualizar o raio de cada um dos e dos círculos com o valor de correspondente a cada país. E precisamos de fazê-lo aqui neste momento e não no princípio, porque nós queremos ser capazes de mudar de país em cada momento. Se isto fosse só de um ano em específico, podíamos ler só aí no princípio, mas como queremos ler isto dinamicamente, em cada momento ser capazes de mudar do ano em 2000 para 2010, para 2015, etc., eu estou a fazer isto aqui no meio aqui do draw e no momento em que leio, em que desenho as partículas. Então, o que eu vou aqui fazer, agora de momento, é vou ler aqui dentro deste for, em que ele percorre as partículas, vou ler o valor de cada ano, do ano correspondente a cada uma das partículas, que elas vão de 0 a 5, sendo que a 0 é França, 1 é Portugal, Espanha, etc. Então, eu aqui, quando estou a desenhar as partículas, ele percorre o index desde o 0 até o 5, e em cada um dos índices vou ler o valor do ano em que estamos e vou aplicar ao tamanho aqui do círculo. Então, é para fazer isto. Vou aqui ao nosso código anterior em que líamos os dados e vou aqui buscar os nossos arrays onde acedemos aos dados e guardamos o valor de cada ano. Então vou aqui, vou só aqui fazer uma separação, aqui é o draw e aqui é o getData. Pronto, vou aqui copiar estes dois, que já estão aqui, e vou aqui adicionar uma variável, que é a do valor, que é onde vai ficar guardado o valor do ano em que estamos a aceder. Get value. Store the data. Store the current data from each country. Ok. Agora, em cada um dos anos. Ok. Ok, agora, agora precisamos, dentro de cada um dos países, precisamos de percorrer cada um dos anos. Então vou aqui fazer uma andar, em segundo nível, ou seja, vou fazer um for dentro de cada um dos países para percorrer os anos. E fi igual a zero. Desculpa, não é aí, agora precisa ser capa. Let capa igual a zero. Quando capa for menor do que o tamanho dos dados. Vou copiar daqui para não me enganar. E capa mais mais. Ok. E agora vou aqui, ou seja, eu quero aceder só a um ano em muito específico. E esse ano é o que está aqui definido aqui em nos anos, nesta variável. Então o que eu vou dizer é, se o K, que são os anos que estamos a percorrer, for igual ao ano a que eu quero, então o nosso value atualiza-se esta variável value, que é onde estamos a guardar o valor do ano, vai-se atualizar com os dados. E os dados estão guardados aqui em TK value. Vou só aqui fazer play, ver se não há nenhum erro, por acaso há, que é country is not defined.
Ah, não pode ser country. Ah, ok. Aqui tenho que usar este country é que eu criei aqui em cima, desculpa. Country. Ok. Até agora. E tudo bem? Então agora o próximo passo que eu vou aqui fazer no momento em que desenho a partícula é dizer para desculpem, a nossa partícula está aqui elzinha essa aqui, vou alterar o tamanho dela, vou dizer per radius igual a value. Vamos só ver se isto funciona assim. Acho que sim. Já estamos aqui. Isto está em mil. O zero, o ano zero corresponde a 1985, creio. E agora, se eu mudar de ano. Ou seja, se for sempre este ano, elas devem ser sempre iguais. Exato, são sempre iguais. E se eu mudar aqui de ano para ano 10, vamos ver que o tamanho dela já corresponde ao outro, já é diferente. Ah, e o ano 0, eu sei que é 1985, porque aqui nos dados eles começam todos aí por 85, vão de 85 a 2016. Então eu tenho a certeza que o ano em que estamos é sempre. Eu sei sempre em que ano é que estamos. Ok, voltando aqui ao nosso sketch. Agora, outra coisa que eu quero aqui saber é se, vou pôr no ecrã o ano em que estamos. Então vou aqui ao. No fundo aí do draw, não, desculpem, no fundo aqui de tudo, do nosso draw, vou abrir aqui uma secção que vou chamar tipo de texto, text on screen, e vou aí, por exemplo, aqui criar, imprimir o ano em que estamos. Tenho de somar 1985 porque... É porque sei que o ano zero é 1985. Então, para saber o ano real em que estamos, vou ter que imprimir aqui. Só para ter aqui uma ideia. Ah, vou fazer. Fill, vou pôr a preto. E sem linha no stroke. Ok, então agora estamos sempre no em 95, estamos no ano 10, vou voltar aqui ao 0 para estarmos no 85 e agora vou fazer aqui uma interação rápida nas teclas, talvez para, por exemplo, if key igual a 1, vou fazer aqui, por exemplo, Se clicar na tecla 1, o ano aumenta. Se clicar na 1, o ano diminui. E se clicar na tecla 2, o ano aumenta. E era mais. Vou agora salvar. E agora vou aqui, desculpem, experimentar. Aqui. Estão a ver que eu vou aí mudando aqui de anos. Ele vai, pronto, depois aí para baixo ele já não existe. É curioso, é que o JavaScript é que segue sempre, mesmo que não existem. Se isto fosse noutras linguagens... Em C ou no processo ou em Java, havia já aqui um erro.
caótico, mas em JavaScript ele, se não existirem, ele lê sempre as coisas. E estão a ver que os círculos vão-se atualizando conforme o ano em questão. Pronto, e agora vou aqui terminar de fazer aqui alguns ajustes. Vou fazer que dentro de cada círculo que tenha o número de código aí do país e o valor exato, que é para termos, além da pressão visual, ficamos também com uma melhor percepção do valor que está, que é o número que está. E vou também pôr aqui ao lado as possibilidades de anos aí completas e para ser mais fácil para mexer no, para saltar entre anos, vamos ser capazes de usar o rato é para trocar danos. Então, agora o que eu vou fazer é text on screen. Desculpa, voltar aqui à minha cábula. Ok, estou aqui. Então, o que eu vou aqui fazer é no sítio onde, no momento em que desenho as partículas, que é aqui, ou seja, é exatamente aqui, vou também imprimir-lhe, vou também colocar lá o valor e o código do ano. É para começar, eu vou só pôr isto sem stroke. Vou só pôr isto sem stroke, que é para eles não terem serem assim abertos. E depois ele vinha aqui com, que já vinha de origem da biblioteca, que é uma pintinha aqui no centro, que eu acho que por acaso fica bem curioso. Dá assim uma percepção e dimensão melhor do ciclozinho. Até vou pôr isto um pouco mais grosso. Stroke. Weight 2. Ok. Ok, já temos aqui os nossos países. Então agora o que vamos aqui fazer é desenhar. É escrever. Vou chamar a caption on each particle. Então eu vou aqui escrever texto, o código aí do país, T-code, onde é que foi buscar este T-code? T-code, vem daqui. Exato, T-code está ali, mas... E o T-code, e ele vai-se desenhar na posição onde está na nossa posição e da partícula, que é esta aqui, que é X, P, Y. Só verificar. Ok, já temos aqui o texto. Vou só pôr o texto sem stroke. No stroke. E fill, vou pôr o texto a branco, sem. Ok, e só puxá-lo um bocadinho assim para cima, mais 20, para estar aqui um bocadinho de centrar. Ah não, menos 20, se calhar. Não, mais... Menos 10? Não, assim, é demasiado. Desculpem, só por aqui text size 6, posição também 10, e vou só desenhar isto um bocadinho mais para baixo, menos 5 talvez. Ok, assim está bom. Vou pôr o texto até um pouco maior, talvez 14, para se ver melhor. Ok. E agora, embaixo disto, vou pôr aqui o valor, value, round, value, sem, vou arredondar para não ter nenhuma casa decimal. Agora imprimo, os números estão ali muito embaixo, mais 5.
Não, desculpa. Menos 5, mais 5. Um bocadinho mais abaixo, mais 10. Ok, e gostava de puxá-los um bocadinho mais para a direita. Mais 2 e mais 2. Ok, então temos aqui já os nossos países com os valores. Agora já estão a ver que entre cada ano vemos as variações não só entre o tamanho das bolas, como o número que está lá dentro. Desculpem, isto está a incomodar aqui o sítio onde elas estão. Vou pôr aqui mais 5, vou aqui mais 10 e mais 20. Mais 10 e aqui mais 20. Mais 25. Ok, assim está melhor. Ok, é tudo certo. Até aqui, não sei se tem. Se há uma pergunta ou isso, estejam aí à vontade para interromper. Estou assim a receber muito feedback, então nunca sei se estão a acompanhar, se não estão, se adormeceram. Eu não faço ideia. Bem, vou espreitando aqui e para o vosso ecrã. Ok, então agora o próximo passo vai ser pôr uma lista com os anos aqui de lado e criarmos uma ação aí do rato para sermos capazes de selecionar esses anos. Ou seja, este ano aqui de cima, depois já podemos, eventualmente já podemos aqui tirar. Então, os anos. Deixa-me aqui ver aqui a minha cábula, que assim é mais fácil, não tenho que estar a fazer desde zero. Então, os anos, há 30 anos, então eu vou fazer aqui um for de 30 anos para desenhar, para fazer uma lista com os nossos anos, enquanto i igual a zero, i menor que 31, i mais mais. Your list is select. Ok, então eu que vou aqui fazer é vou definir antes uma posição para Y, dinâmica. Então a posição de Y vai ser altura dividir por 40. Eu divido sempre mais assim, um número maior para dar alguma margem. Por 40, que é o intervalo, por 31 vezes I. Vezes I. Pronto, isto é para mudar o espaçamento. Eu agora estou a escrever isto assim de cor, porque já sei o segredo que tenho aí nas cábulas, mas é o tipo de coisa que demora sempre um bocado até sair a forma, o ideal, a lista ideal, ou tipo o espaçamento entre palavras ideal. E agora vou aqui fazer text size um pouco mais pequeno, 12, e vou aqui escrever text I mais 1985, que é para nos dar os anos reais, porque na verdade este index é de 0 até 30. E 20, que é para estar a posição em X do texto, estar um bocadinho deslocado à direita. E depois Y, que é o cálculo que fizemos aí dos espaçamentos. Qualquer coisa correu mal, porque isto está tudo uns em cima dos outros. Somente deixem-me aqui e perceber o que é que foi. Let's 40.
Ah, ok. Não sei. Foi qualquer coisa aqui no, na fórmula que não estava bem. Ok, então agora temos aqui os anos, certo? Temos aqui os anos. Então, nós o que queremos é, nós queremos saber em um modo visual, assim fácil, em que ano é que estamos. Então, a solução que eu arranjei ali no que eu arranjei foi pôr os anos assim, assim cinzento, e o ano que estamos a escuro. Então, o que vamos aqui dizer é, se o i for igual ao ano, que é o ano em que estamos, então, nesse caso, o texto é a preto. Caso, nos outros casos, o texto fica a cinzento. Então, agora vou aqui fazer OK. Então, vê que já estamos aqui no ano de 85. Eu vou aqui avançando e já vemos as nossas bolinhas avançarem e o ano avançar e elas adaptarem, a alterarem. Mas eu agora não quero andar com o rato de ano em ano. Eu quero é fazer um clique, fazer um clique e ser capaz de saltar de ano. Então, o que nós vamos aqui fazer é, pronto, há várias maneiras de fazer isto. Podíamos criar eventos cheios de botões, há bibliotecas que se dedicam a fazer botões. Pronto, eu resolvi isto de um modo assim um pouco alternativo e algo prático, acho. Então, eu o que fiz foi ver onde é que o rato está e se ele e no momento se ele for impressionado, se ele estiver perto de uma das letras, de um dos índices de ano, que eu conheço esse espaçamento, então o ano troca para esse índice. Então o que fazemos é medir a distância entre e do rato a cada um destes is, que é cada um aí dos índices. Então eu aqui vou dizer if mouse y menos i tenho que criar aqui um, desculpem, mouse y menos i, não deixa criar, for menor do que 5. E eu quero que ele esteja aqui à esquerda também. Então quero que o mouse X esteja aqui no princípio do ecrã. E mouse X menor é que 60. Então, nesse caso, eu quero atualizar a posição do ano. Então, year igual a i. Eu aqui, para isto dar certo e não dar erros, preciso de que este número seja sempre absoluto e positivo. Pronto, é para isso que serve. Porque se o cálculo der em negativo, depois isso pode dar mal aqui. Então eu vou agora aqui em fazer isto. Qual coisa que não está a correr bem? Preciso... Year está 1, será isso? Como? Year está igual a 1. Ah, sim, é 1, desculpa. É o i. Então, estão a ver que eu agora sou capaz de trocar aí com o rato. Mas eu, melhor do que mexer assim aí com o rato, eu quero que isto aconteça se o rato for pressionado. Mouse press. Agora vai. Mouse is pressed, desculpem. Ok. E estão a ver que agora sou capaz de trocar de entre anos.
ou então fazer assim um arrastar entre vários anos. Se calhar isto, vou aumentar aqui um bocadinho. Ok, assim é mais exato. Ok, agora aqui só quero fazer mais duas coisas, mais dois detalhes, que é, quero, pronto, estes círculos eles tremem de um modo assim um bocado brusco, até pode ser interessante, mas há um truque para fazer com que estes saltos sejam mais suaves. Que é uma, pronto, é uma equação, não sei, um cálculo que faz uma espécie, que faz um smooth entre valores. E então aqui no sítio onde damos, aqui no sítio onde damos, onde aqui, onde dizemos qual é que é o valor, desculpem, não é valor. Quando atualizamos aqui as posições aí dos círculos, que é aqui, em vez de dar assim diretamente, vou fazer isto. Pronto, eu vou aqui fazer rapidamente e depois explico o que fiz. Rádios. P rádios. Errado, 02 smooth trick. Uf, rádios. Deixa-me copiar aqui. Está aqui alguma coisa assim mal escrita. Ah, desculpem. Aqui é menos. Ok. E estão a ver que agora os ciclozinhos a crescer parece que dão assim uma espécie de saltinho. Antes eram assim mais bruscos. E agora são assim bastante e mais suaves. Sim, só para vos explicar muito rapidamente o que está a acontecer. Deixa eu ver se encontro aqui um exemplo rápido. Master Snake, não é isto. Só aqui, desculpem, só aqui um momento. Snake, não é este. Satisfactory. Não é este. Desculpem, só um momento que eu estou aqui à procura do exemplo, porque eu tenho isso feito em um exemplo que é assim bastante fácil de perceber. Está a acontecer. Esses escritos, não é isto também? Work, place, aqui, smooth. Smooth. Ok, aqui. Tenho este exemplo aqui ao lado. Ok, então o que está aí a acontecer é que em vez de dar logo a atualização da posição, tipo da posição ou do valor, dou-lhe esta interpolação. Esta interpolação que ele frame a frame vai se aproximando e de valor.
E quanto mais baixo for este número, eu aqui, este exemplo está feito em processing normal, mas é o mesmo caso, é um círculo que segue aqui o rato. E quanto mais baixo for este número, que eu multiplico, mais ele demora a chegar lá, dá-lhe assim uma certa elasticidade. E quanto mais alto for este número, mais rápido... rápido é. Se eu puser isto muito lento, muito baixo mesmo, eventualmente nunca chega. Ok, e isso usa-se, eu uso isso muitas vezes quando estamos a dar valores aqui em tempo real, que é para as coisas, em vez de darem saltos assim de valores, por acaso, né? Neste caso, os valores são em muito próximos, mas podia haver casos em que os valores davam saltos em muito grandes, e com este truque assim do smooth torna tudo bastante mais suave. Ok, e agora só queria fazer aqui mais uma coisa que eu fiz no outro, que foi adicionar uma outra força aqui, que ela acontece quando damos um clique aqui no rato, e essa força vai embaralhar aqui os nossos círculos. Então, vamos aqui ao início aí do nosso código, ao setup, e aqui está a força a que nós criamos, que é a força adocentes. E eu o que vou aqui fazer é que vou criar uma força em número 2. Force in the center. E aqui vou criar uma força, force in the mouse. Uma força que vai acontecer aqui no rato. Pronto, ela ao princípio não tem força, que o valor é zero, e tem força só no momento em que eu faço um clique ou arrasto aqui o rato. Pronto, isso, como ao bocado vos disse, isto é um pequeno mundo, como se fosse o vosso aquário para vocês brincarem, então podem ser os criadores deste pequeno mundo e criarem as regras que quiserem. Então eu que vou aqui fazer é, vou aqui no fundo de tudo, vou criar aqui uma função para quando o nosso mundo está a ser, o rato está a ser arrastado, vou dizer aqui world.forces1, neste caso é a força é 1, porque a 0 é a do centro. Point.x igual a mouse x, vou fazer a mesma coisa para mouse y, e vou dizer que no momento em que eu clico, vou copiar isto, no momento em que eu faço o clique, strength igual a menos 1, eu quero que a força seja, eu não quero que sejam atraídos para o rato, mas é que se espalhem aí no ecrã. Vou dar aqui uma força de menos 1. E depois no momento em que eu levanto o rato, release, no momento em que levanto o rato, world.forces, quero que a força seja 0, que é para elas voltarem ao sítio delas. Igual a 0. Vamos agora aqui testar. E não aconteceu nada. Falta aqui alguma coisa. A force. Embaixo, copiaste o mouse x, y igual a... Ah, ok. A ser isso. Pode ser isto. Mas ela devia ter reagido de alguma maneira e não está a reagir. Strength igual a menos 1. Qual é a coisa aqui que me falta?
adicionei a força que criei a força aí no princípio. Por que não está a reagir? Quando o que era suposto acontecer era isto. Não sei o que é que se passa. Qual é a coisa que me escapa? Ups. Será que não é força 1? C2. Mouse drag. Estava inscrito. Mouse drag. Vou copiar tudo aqui do lado para ter alguma coisa mal escrita. Ah, ok. Está a acontecer alguma coisa. Ah, acho que já sei. É que aqui esta força do centro é mais forte do que no meu exemplo, no exemplo anterior. Este é 1 e ali tem tipo 0,5. Então vou pôr a força menos 2. Ah, ok, já está a funcionar. Ela precisa ser mais forte do que a outra, do que a que os atrai. Desculpem. Precisa ser mais forte do que a força que atrai para o centro. Ok, e agora eu queria mostrar-vos, não sei se têm alguma pergunta que queiram fazer. E temos aqui 20 minutos e eu queria mostrar o outro exemplo. Pronto, aí não temos tempo de eu o construir, aí passo a passo, mas eu posso só mostrar-vos o que está lá a acontecer. Não sei se querem isso ou me querem fazer alguma pergunta sobre este exemplo. Alguma dúvida que tenham? Mostro outro. Ah, ok, desculpem. Só mais uma coisa que eu me esqueci, que queria fazer aqui neste, que é adicionar um modo em que isto anda automaticamente. Eu vou chamar o modo anime. Vai começar em falso. E que quando eu clico numa tecla, pode ser na tecla P de play, if key igual a P, desculpem, a P, ou key igual a P, o play, vou ativar ou desativar o play. Desculpem, não é play, é anime. Então, anime igual ao contrário de... Anime. Então, o que eu vou fazer aqui é, no momento em que clicamos no P, se o modo anime estiver ativo, fica em negativo, e se estiver em negativo, fica em ativo, que é este o booleano anime. Podíamos escrever aqui um longo texto, a dizer if anime é positivo, fica em negativo, if negativo, fica em positivo, mas há um truque de fazer isso mais rápido, que é com este ponto de exclamação, quer dizer o contrário. Então eu aqui digo que anime é o contrário do estado atual de anime, ou seja, que se ele fosse verdadeiro ficava falso, se fosse falso ficava em verdadeiro. E então depois aqui no fim de tudo vou acrescentar o meu modo de o meu modo play animation, que é um extra às opções de usar aqui o rato. Então, o que eu vou dizer é, if anime, se a animação for a verdadeira, anda nos anos de 1 em 1. Então, se a anime for a verdadeiro e os anos forem menores aí do que 30, menores do que 30, então year aumenta de 1 em 1. Se os anos forem...
forem 30 ou maiores, os anos voltam ao zero. Portanto, isto agora vai andar a uma velocidade bruta, que nem vamos ver nada. Okay. A anime está em negativo. Nem acontece nada, não sei porquê. Vou fazer aqui. Print, anime. Ver se ele fica positivo em algum momento. É sempre falso. Nunca fica em positivo. Alguma coisa que está mal aqui também. Só um bocadinho. Ah, desculpem. Não é I, é O. Senão isto nunca ia ser, nunca ia acontecer nada. Ok, então agora. Pronto, estão a ver que isto vai a uma velocidade enorme, que vai a mais ou menos a 60 frames por segundo, e não conseguimos sequer ver nada. Então o que vamos aqui fazer é andar de 20 em 20 frames, ou de 50 em 50, vamos aqui escolher. Então há uma função que conta os frames, que é esta, a frame count. E vamos fazer módulo 20, o módulo 20 igual a 0, que é isto ajuda-me a andar de 20 em 20. Então eu agora já ando de 20 em 20 frames e já tenho agora o nosso o nosso modo de animação, assim, bastante mais e mais lento. Se eu quisesse que isso fosse mais rápido, basta-me a reduzir aqui o intervalo. Posso ainda mesmo mexer aqui com o rato enquanto ele está em modo de animação. Isso, muito mais rápido era baixar isto quase para 2, que era como estava aí no princípio. E se quiser que fique mais lento, é subir isto para 30 ou assim, ou é para 60 frames, que é mais ou menos de segundo em segundos. Já agora, isto é de contar o tempo, não é uma opção, é muito segura, porque isto, de computador para computador pode variar, pode estar mais lento. Daqui a uns anos os computadores andam muito mais rápido, então ele vai andar uma velocidade super rápida. É muito mais seguro usar mesmo o tempo de computador, que há funções para isso, que é o milissegundos, mas só aqui para o workshop, como isto é muito mais rápido, é mais rápido de usar o frame count. Mas num futuro nunca é muito seguro usar isto, o frame count, que é sempre muito relativo em relação à máquina que está a ser usada. Não sei se... Ok, então agora no nos resta de tempo, se calhar vou explicar o outro projeto, que é o 5. Como é que é o ficheiro no número 4. Então, o que aconteceu aqui é que eu procurei uma versão alternativa de ver estes dados, em vez de ser todos juntos de ano a ano, só vemos um ano de cada vez, era ter a hipótese de comparar para o mesmo país em três momentos diferentes, que é de 15 em 15 anos, que é 85, 2000 e 2015, e comparar dois países lado a lado, um a um. Então, o que está aqui é exatamente isso que está aqui a acontecer. Temos o ecrã separado em três. Há aqui uma série de opções que foram mal feitas. Por exemplo, as cores aqui neste exemplo não funcionam, porque há cores que são um bocado difíceis de ver. Portanto, isso são a cor, a escala e das cores, etc., são coisas que são importantes ter em consideração quando estiverem a criar alguma coisa, ou seja, quando estiverem a criar alguma visualização, porque influencia muito
a visualização. Mas pronto, para este exemplo serve. Então o que temos aqui é três colunas com três, com três momentos e a comparação. A comparação entre os valores entre os três países, entre os dois países, frente a frente em cada um dos momentos. Está um bocadinho lento, não sei porquê, está-se a queixar de alguma coisa, mas normalmente isto devia ser um pouco mais rápido. Então, o que acontece aqui neste caso, no outro, o valor fazia com que o círculo ficasse, a partícula ficasse maior ou mais pequena. E neste caso, o que acontece é que criamos exatamente o mesmo esse número de círculos que vem no valor. Por exemplo, neste caso é a Dinamarca, que tem 95. Então, são criadas 95 células, e Portugal, que são 554, e são criadas 54 células. Depois também fiz um pequeno ajuste aí nas dimensões, porque se os círculos fossem do mesmo tamanho, era muito difícil de perceber visualmente qual é que era a maior ou qual é que era em mais pequeno. Então, dependendo se ele é maior ou é mais pequeno, há uma diferença também aí nas cores. Então, o modo como isto está, assim muito resumidamente, o modo como isto está é construído. Se calhar há outros modos assim melhores de construir isto, mas eu, a solução que encontrei foi, em vez de ter só um universo, só um mundo, há três mundos, há o mundo 1, 2 e 3, isto porque eu não queria que estes círculos, estas partículas interagissem com estas, nem que este campo de forças puxasse estas. Apesar de estarem todos aí no mesmo ecrã, eu queria que eles fossem independentes. Então, para isso, eu criei três mundos, o mundo 1, 2 e 3. Pronto, isto aqui é semelhante ao outro, ao array com os nomes dos países. Depois aqui temos duas coisas novas, que é uma é variável que guarda, desculpa, uma é variável que está aqui e que guarda que país é que sai, eu chamo-lhe de país A e de país B, há uma variável que guarda qual é o país A e o país B. E o país A, que valores é que tem para cada um dos três momentos, e a mesma para o país B. Depois há três pontos no meio do ecrã, que são os pontos que marcam as três forças aqui no meio. Preciso dividir o ecrã em três. Ao princípio, quando se dá play, os países que saem são aleatórios. Isto é um pequeno truque que é para nunca sair dois países iguais. Há métodos mais elegantes de fazer isso, que é meter os países todos em um array, quando sai um e retira-se. Mas eu o que fiz foi comparar 10 vezes se o país B é igual ao primeiro, e se for, faz outro random. É possível que em 1 milhão de vezes saiam dois países iguais. Isto foi um método mais rápido, não é muito elegante assim, em termos de código, mas acho é que funciona. E depois lá está, eu crio os três mundos, crio três pontos de força aqui diferentes. Mas vou pôr mais um bocadinho de força, porque não estou a perceber porque é que eles estão assim tão lentos. Deixa-me só pôr aqui isto. Não sei se é um problema aqui do meu ecrã. Não, melhor porque é como estava. Desculpa. Ok. Depois as partículas reagem também ao rato, ou seja, há um ponto de força extra, que é o do rato, que é quando eu as arrasto, que é igual, é semelhante ao outro. E depois preciso de criar
três grupos de partículas, um aí para cada mundo, que são estes que estão aqui. Ou seja, estes mesmo os dois países estão os dois em mesmo grupo de partículas, isso em vezes três, porque há três momentos. Então, começo com 50 partículas, se bem que depois altero isso. Então, crio as do mundo 1, crio as do mundo 2, crio as do mundo 3. E depois, nesse momento, preciso de ir ler os valores que estão aí nos dados para saber que valores é que estão em cada um dos três momentos. Ou seja, este caso é um bocado diferente aí dos outros, que neste caso os dados, que é os valores dos anos, são tipo estáticos. No outro caso, precisamos saltar de ano em ano. Neste caso, eles são estáticos e o que salta é só o index do país. Então, eu tenho aqui esta função que chamei de getValues. Vou só aqui descer para passar ao getValues. Então, eu o que faço aqui no getValues é vou ler os dados de cada um dos países nos três momentos, em 85, em 2000 e em 2015. E preencho o array do país A e do país B com esses três dados, que depois é o número de partículas que estão aqui. Isto aqui é o país A, aqui é o país B. E depois, quando isso está feito, preciso de adaptar o número de partículas. Por exemplo, neste caso que é França e a Grécia. A França tem 71 e a Grécia é 61 e neste caso é 80-59. Mas se trocarmos, os valores são diferentes. Então, eu sempre que troco de países, preciso de aumentar partículas ou retirá-las. É semelhante quando fizemos no princípio com as teclas, não sei se lembram. Fazia um e retirava partículas e dois aumentava. Então, eu o que faço é, em cada um dos grupos, vejo quantas partículas é que tem e no total, 70 mais 82 será 152. E depois vejo o meu array de partículas, se tem esse número. Se tiver a mais, retiro. Se tiver a menos, aumento. E faço isso para cada um dos três grupos. Grupo 1, grupo 2 e grupo 3. Depois, no momento em que desenhamos as partículas, que é aqui em cima... Desculpem, aqui em cima... Vou voltar aqui ao draw... Para desenhar as partículas é muito semelhante ao que fizemos da outra vez. Tem aqui o for aí que percorre o número de partículas. Depois tenho, imaginamos, neste caso há 152, enquanto o index for menor que o valor do A, que é 70, elas são... Elas têm a cor azul e o tamanho azul, e as restantes, que são 82, têm a cor laranja e o tamanho das partículas, as partículas de cor em laranja. E o mesmo em para os anos de 2000 e 2015. Pronto, e basicamente é isto. Depois ponho também os elementos aí no ecrã. Ponho os nomes aí dos países e uso também a mesma estratégia que usei nos anos para trocar de país. Aqui tínhamos que eliminar a possibilidade de sair o mesmo país. E sempre que troco de país, é preciso ir outra vez buscar os dados desse país e ver e correr o número de partículas para saber se temos o número certo. Pronto, assim muito aí de lanço e a correr, é isto que está a acontecer.
Não sei se têm dúvidas, têm alguma coisa a perguntar. Todos estes ficheiros que vimos aqui estão numa coleção, vão estar juntos, é da coleção das últimas duas sessões. Há 5 ficheiros, o ficheiro que é só o projeto aqui vazio. O ficheiro que é o projeto vazio, este é o projeto, desculpem, é o exemplo do C2, assim vazio. A seguir temos o exemplo C2 alterado. Depois, a seguir, temos o exemplo que são só os dados aqui no ecrã. A seguir temos o 3, que é o projeto 1, ou seja, que é o exemplo de C2 alterado com os dados já. E depois temos este C4, que é já esta visualização alternativa em que está separado em 3 eixos. Também vou colocar lá todos aqueles links, aí das referências que vimos aí no princípio. Por isso, é por mim, acho que já disse tudo o que tinha preparado. Não sei se têm alguma dúvida, alguma coisa que queiram perguntar. Eu gostava de perguntar uma coisa. Ok. Porque no processing eu reparei que dá para fazer novas janelas e isso faz com que o código não fique tão grande. Não sei se no P5 também é possível fazer isso. Ah, sim, acho que basta. Sim, já estou a perceber. Ah, dizes novas janelas, dizes novo tab, não é? Sim, sim, sim. O Pedro está ali a abanar. Eu, por acaso, eu uso muito mais o processing normal do que o P5. Faço quase tudo lá, mas eu creio que basta fazer aqui outro ficheiro, certo? Basta fazer aqui outro ficheiro e imaginemos que criamos a parte que vai ler os dados separada da parte onde desenha e é preciso é sempre indexá-lo aqui no index, senão ele não vai saber que deve ler. Exatamente, é como se fizesse módulos e importá-los. Sim, e eu também sou fã no processo de criar várias janelas e ter uma coisa independente em cada uma, senão é uma confusão. Vou chamar uma atenção a uma coisa, a Rita, até porque estamos a utilizar dados em JSON, a partir do processing, o P5JS toma conta do assunto com o preload, mas atenção, Rita, tem que se criar o ficheiro sketch.js, imagina que é um tab, sketch 1, sketch 2, sketch 3, deves carregá-los por ordem e ter em conta se já existe algum elemento assíncrono, ou seja, se o sketch 2 precisar de algo que o sketch 1 ainda não tem. Ah, okay. É só terem, porque ele vai executá-los, ele vai carregá-los todos e vai executar o processing que toma conta das abas, digamos assim, pela ordem de execução. Aqui tens de ter só o cuidado de não chamar uma variável que ainda não foi carregada com dados e portanto, e no ficheiro HTML carregá-los por ordem. Diz aqui no script chamá-los aí por ordem, tipo 1, 2, 3. Okay. Primeiro o processing, não é? Primeiro a biblioteca. Certo, aqui temos só um que é este sketch, não é? Então aqui tínhamos de fazer outro, que é o sketch 2. Sketch 2. Isso, exatamente. E aqui criámos outro, não sei se está aí para duplicar, não? Tem que ser no sketch files, lá em cima. Estou a dizer, é duplicar aqui diretamente este. Acho que não. Não. Duplicar não. Ok, mas não interessa. Sim, portanto a resposta da Rita é sim, tens de ter cuidado. Sim, mas. Ok. Obrigada. Ok. Diz que estão aqui todos. Ok, não, ok, entretanto. Ah, ok, Pedro, estou a ver que já. Sim, a vantagem é que se tu comentares ou acrescentar alguma coisa, esses são os sketches originais, são os teus. Portanto, se comentares o sketch, ele fica direitinho aí. Bom, eu não sabia que podias adicionar sketches de outras nem pessoas. Eu. Por isso é que disse,
para tu os abrires e duplicares, mas ok, isso é quando perfeito, abri, então. Quando abri ele automaticamente deixou-me adicionar a coleção. Ok, eu a primeira coisa que vou fazer se calhar é mudar os nomes para ficarem semelhantes. Ok, isso eu só não quis mudar porque como era o teu, não quis mexer. Certo, certo, certo. Eles estão por ordem, né? Estão todos por ordem de execução no workshop. Ok. Ok. Depois os links, não sei, imagino que vocês depois têm acesso àquela pasta onde estão a um fecheiro de texto, sim? O Bruno normalmente partilha, o Bruno e o Rodrigo partilham com os estudantes. Eu vou mandar a seguida, quando terminar o workshop, um e-mail com os links para a coleção, as gravações. Entretanto, há de aparecer esta terceira gravação. E o quê? Esqueci. Vou mandar os links todos por e-mail a todos os participantes registados no Eventbrite. Portanto, se o Rodrigo quiser mandar os links, os e-mails dos... Ai, perdi-vos, desculpem, deixei de vos ver. Se o Rodrigo ou o Bruno quiser mandar os links, eu acrescento à lista de e-mail e, por mim, tudo bem. Se não, peço ao Rodrigo para reenviar o e-mail aos estudantes das organizações. Sim, nós reenviamos, sem problema. Ok. Pedro, já por aqui, embora sem câmara, desculpem, só para confirmar que sim, que partilharei as coleções, a coleção, neste caso já está toda agregada, e os vídeos. Fixa. Temos a nossa pasta, podemos partilhar por aí. Exato. Ok. Rodrigo, já que estás aí com isso aberto, era isso, ia fazer a publicidade aqui. Pronto, queria-vos bem recordar que no dia... Estes eventos fazem parte do processo em... A Community Day vai acontecer a dia 14, são uns workshops do warm-up, e principalmente queria recordar que há uma open call até dia 15 sobre o tema EdRecode, e gostávamos muito que vocês aí participassem. É uma vergonha que só há um de Portugal ainda, e o resto é tudo estrangeiro. Ouviste, Rita? Gostávamos que vocês estivessem mais representados. Pronto, tem aqui o site, etc. Já eu outro dia estive a pressionar e o Marco para ele falar aos alunos. Não sei se teve muito sucesso. Mais um ou outro daqui das Caldas é capaz de aparecer. Ok. Todos, se não enviarem nada, são bons todos. Se, entretanto, algum de vocês fizer alguma coisa com este código, também era interessante ver. Era porreiro ver o que é que vocês usam, ou se usaram alguma coisa. Sempre teremos todo o gosto também de mostrar o feedback do que aconteceu durante o workshop. Certo. Ok, se calhar vou parar aqui a minha partilha, já não é necessário. Ok, não sei se há mais alguma pergunta que tenha. Isso vem um bocadinho a correr. Não sei se, imagino que foram três sessões muito, em maratona, foram muitos conceitos de uma só vez. Mas espero que tenham sido úteis. Já agora, Rodrigo? Aproveitando aqui um bocado o silêncio, tivemos a reunião há um bocado. Se algum de vocês que não pode inscrever-se no workshop Touch Designer tiver interesse, vamos abrir um link, também inscrevam-se na lista de espera e vamos mandar um link com o stream direto. Não vai ser interativo, vai ser só um stream para quem puder estar, se quiserem assistir pelo menos ao do workshop de Touch Designer, se não puderem inscrever-se ou aparecer cá na escola. Portanto, vamos tentar fazer isso o melhor possível. Quando é que é? Desculpa. Ah, é na terça-feira. É na terça-tarde. 12:30, sim. O Marco Heleno acho que está ali a demonstrar o seu interesse. Estava só a dizer que vou-me embora, tenho que sair. Ok. Embora, escrevi no chat. Obrigado pelo centro do workshop. Um abraço. Obrigado, Marco. Tudo bom. Um abraço, Marco. Obrigado. Um abraço, Marco.
Bom, já estou a chamar meus alunos para o Teams em 5 minutos, tá, pessoal? Senão também não fico sem tempo com eles hoje. Então, tá. Obrigado a todos, um abraço. Obrigado, Rodrigo, e para mais obrigado. Obrigado, hein? Obrigado, Rodrigo. Ana? Obrigado. Obrigado, Pedro, também. Obrigado. Tudo bom. Obrigada. Bom fim de semana. Obrigado. Fim de semana. Adeus.